Ora, muito boa noite. Cá estamos nós mais uma vez para uma apresentação da nossa tecnologia dos adesivos das células estaminais do X39. Para quem não ouviu falar, muito agradeço que fiquem até ao final porque vão adorar aquilo que nós vamos falar nos próximos 30 minutos. O meu nome é Carla Antunes e hoje vou ser a vossa anfitriã da noite. Mas antes de mais, eu queria dar as boas-vindas às pessoas novas que estão aqui hoje pela primeira vez, as boas-vindas também a todos aqueles que estão aqui connosco todas as semanas, mas principalmente aos novos, porque vocês foram convidados por algum amigo, por algum conhecido e essa pessoa preocupa-se com vocês. Tal e qual como aconteceu comigo, eu também há uns meses atrás tive um amigo que me ligou, nem sequer foi em Portugal, foi nos Estados Unidos, e ele realmente ligou-me para me contar que tinha descoberto isto que está aqui na minha mão, que eu já vou mais à frente falar. Na altura eu fiquei um bocadinho cética porque quando ele me falou num adesivo que ativava e elevava as nossas células estaminais, eu nunca tinha ouvido falar nada daquilo. No entanto, achei assim: bem, se o meu amigo me está a ligar para me falar de uma coisa que é boa para ele e que é boa para mim, então eu só tenho é que experimentar, porque os nossos amigos, o que eles querem é que nós tenhamos realmente resultados. Estou a ver aqui no chat que algumas pessoas estão a dizer que não me estão a ouvir. Vocês estão todos a ouvir-me? Sim? Ok. Maggie, deve ser tu que não me estás a ouvir, porque o resto das pessoas estão-me a ouvir. E então eu vou continuar. E como eu estava a dizer então, vai ser realmente incrível aquilo que nós vamos aqui falar hoje. Antes de eu passar à apresentação e vos falar do que eu tenho aqui dentro deste envelope, eu convidei aqui algumas pessoas para darem o seu resultado, algumas pessoas que já estão a usar o adesivo tal e qual como eu já estou a usar o adesivo há sensivelmente desde julho, portanto há quase 4 meses que eu estou a usar e realmente estou a adorar os meus resultados, mas antes de eu falar dos meus resultados, eu queria convidar aqui algumas pessoas para dar aqui o seu testemunho daquilo que eles estão a sentir e há quantos tempos estão a usar. Só para relembrar aqui um disclaimer, só para vos dizer que tudo aquilo que vocês vão aqui ouvir falar, portanto, todos os resultados que vão ouvir falar do uso deste adesivo, eles não se destinam a curar nem a diagnosticar qualquer tipo de doença, está bem? Porque é um produto completamente natural, agora nós sabemos que um corpo saudável e bem nutrido é que afasta muitas doenças. Eu vou ver se a Maggie me está a ouvir, que ela estava com dificuldades em ouvir-me, ela está na Suíça. Maggie, não sei se me consegues ouvir ou se continua igual, porque eu gostava que tu desses o teu resultado e que nos falasses como é que tem sido o uso do produto. Mas pelos vistos, eu não sei se a Maggie me está a ouvir, porque ela era daquelas pessoas que me estava a dizer que não estava a conseguir ouvir. Ainda não ouves, Maggie? Eu acho que ela não me ouve mesmo. Então eu vou passar aqui a outra pessoa. Já estou aqui a olhar para vocês. Dani, estás preparado? Queres falar hoje? Vou pedir aqui ao Dani, então, se ele quer ativar o microfone, enquanto a Maggie liga o som dele, e o Dani que partilhe connosco como é que tem sido a sua experiência no uso dos pensos e há quanto tempo estás a usar. Dani, partilha connosco. Boa noite, eu estou a usar desde junho, julho, agosto, desde setembro, 2 meses mais ou menos. Ótimo. Pronto, pronto, para partilhar a minha experiência, pronto, eu fui convidado pelo Joaquim e pronto, colocaram-me, quando eu fui falar com o Joaquim, pronto, apresentou-me Adesivos. os adesivos e colocou-me o adesivo logo no dia que eu fui falar com o Joaquim. Depois, pronto, ele colocou-me o adesivo e eu no dia a seguir fui trabalhar e senti logo uma energia extraordinária, que eu estava a trabalhar e disse, o que é isto? Pronto, isso foi uma situação. Outra situação que eu no dia, pronto, acabei por perder os adesivos, no dia a seguir voltei à mesma situação que era, ou seja, eu achei que isto, pronto, realmente o adesivo era uma coisa boa. Pronto, depois entretanto continuei com os adesivos e pronto, senti de lá para cá tem sido sempre certinho. Senti energia, fogo, a nível de pele também, Já notas a nível de pele também? exatamente, a nível de pele, aliás, quando logo, sei lá, passado um mês, olhei-me ao espelho e senti a minha pele completamente diferente, pronto, mais Uau. nova, mais rejuvenescida. Sim. Também a nível de cabelo, o meu cabelo acho que cresceu, nota-se que cresce, mas cresceu mais um bocadinho mais depressa.
a nível de, lá está, a nível de ativação, senti, mesmo a nível de cérebro, senti que, pronto, às vezes sentia que o meu cérebro estava um bocadinho parado e neste momento sinto que o meu cérebro está mais, mais ativo. Ótimo. Outra situação também, a nível de resistência física, tenho muita melhor resistência física. Notas isso. A nível da tua família, mas alguém está a usar os adesivos? A nível da minha família, a minha mãe está a usar e o meu pai também começou a usar há cerca de 15 dias. O meu pai está uma pessoa completamente diferente, porque o meu pai, pronto, era uma pessoa mais pacata, mais calma e está completamente ativa de, pronto, parece uma pessoa completamente diferente do meu pai que era há uns anos atrás, pronto. Além da minha mãe, a minha mãe, que também está a usar, ela há cerca de 2 anos ela teve, pronto, tinha dores, diziam que era dores ciáticas, ela andava com massagistas para trás e para a frente, a minha mãe experimentava tudo e mais alguma coisa para passar as dores, porque pronto, uma pessoa quando tem dores acaba por ficar mal-humorada. Claro. E a minha mãe andava mal-humorada devido às dores, pronto. O que é que acontece? A minha mãe também já está a experimentar como eu já há algum tempo. E pronto, está uma pessoa completamente diferente. A minha mãe estava encurvada, já não está encurvada, já está mais direitinha. E uma situação que, pronto, eu já disse, mas vou tornar a dizer que foi uma situação que me deixou completamente contente, que eu já não via a minha mãe dançar desde que ela tinha o problema, há cerca de 2 anos. E uma vez, já tem mais ou menos um mês, num convívio de família, a minha mãe agarrou o meu pai e foram dançar os dois. Isso, pronto, para mim foi. Uma alegria. Bom de ver ela dançar. Claro, obrigada, Dani, por partilhares connosco o teu resultado e da Obrigado. tua família. Fico contente por todos estarem a gostar. Vamos então passar à próxima pessoa. Vou ver se a Maggie já me consegue ouvir, que nós gostávamos realmente que ela pudesse partilhar connosco o seu resultado. Consegues ativar o teu microfone, Maggie? Já te estamos a ouvir, ótimo. Então, conta-nos tudo. Conta-nos então, há quanto tempo estás a usar o adesivo? Como é que tu te sentias antes e quais foram as melhorias que tu notaste? Boa noite. Boa noite, diretamente da Suíça para Portugal. Tudo bem por aí? Tudo ótimo. Bom, já tem 20 dias, né, que eu comecei a usar. E no primeiro dia eu não sei se senti algo, porque uma pessoa que tinha a carga de dores que eu tenho no passado, dos meus 5 anos para cá, é muito difícil algo fazer um resultado tão grande assim em um dia. Mas no segundo dia eu já percebi que não tinha tomado comprimido à noite, né, das dores. Percebi que no terceiro dia também não tinha tomado. E eu não quis falar nada, porque eu digo, não, a Carla disse 7 dias, isso, 7 dias, ainda falta 4 dias, eu vou esperar 7 dias. Esperei os 7 dias, quando no sétimo dia não tinha tomado mais nenhum comprimido, né, para as dores. E 15 anos eu não conseguia fazer isso. Uau. Ó, esse é o esquerdo. Agora, o direito, ó. Oh. Então, 15 anos eu não fazia isso, e isso é verdade. Eu, quando tinha 16 anos, levei um tiro no braço, e depois daí foi só piorando a situação dos meus movimentos. Não sei se do tiro ou da idade, eu não sei do quê, eu só sei que aconteceram vários fatores que me provocaram quase que uma prisão numa cadeira de rodas, né? Porque foi atropelamento, foi picada de um inseto, uma carraça, um carrapato venenoso. E eu passei 5 anos e meio praticamente sem conseguir abrir uma garrafa para beber água. Olhava para a garrafa e tinha que beber água da torneira. Eu nunca mais tinha conseguido fazer isso. Coçar as minhas costas, passar o creme lá, ó. Nunca mais. Não, é verdade, Coisas é tão verdade. insignificantes para algumas pessoas, mas para outras. Não, é que isso era uma dor infernal. E eu tomava comprimido todos os dias à noite. Depois do Covid, fiquei com a tensão alta. E agora tem dia que eu tenho esquecido de tomar o medicamento e não tenho dores de cabeça, mas não deixo de tomar porque isso eu vou esperar mais tempo. Eu estou só com 20 dias, vou ver o que que vai acontecendo, né? Eu espero não depender de medicamento nenhum, nunca mais na minha vida.
Mas as dores que eu tenho no pé, na perna, em todo lado, a minha perna também, eu não fazia isso já faz tempo, dobrar ela assim. Não, é verdade, essa perna esquerda, é, ela queimava assim, o músculo queimava dentro, né? A panturrilha assim chegava a arder. E eu tinha que passar pomada, tinha que passar isso, passar aquilo, porque acordava no meio da noite cheia de dor. Então, hoje faz 20 dias, 20 dias que eu não tomo um comprimido para as dores do corpo. Eu tomei um comprimido à noite dessas, porque eu fiz uma besteira, né? Eu comi uma comida muito salgada, que eu não devia ter comido, né? E no meio da noite eu tive tanta sede, tanta dor de cabeça, tomei um comprimido. E nesses 20 dias foi o único comprimido que tomei extra, porque tomo da pressão alta, né? Esse eu tenho tomado e vou continuar vendo as coisas até ir no médico e ele dizer que vou tirar até esse, né? Então, são 5 anos e meio sem mentira, sem dormir nenhuma noite, sem tomar um comprimido que fosse para as dores. Hoje fiz a mudança toda da escola, né? Fui para um cantão que não me quiseram lá, me expulsaram. Disseram que eu estava preparando o meu espaço para prostituição. E eu vim para Zurique. Para quem não sabe, a Maggie tem um salão de cabeleireiro, né? Escola. Uma escola, sim. Há 10 anos que eu tenho a escola na Suíça, vai fazer 10 anos agora. Já formei mais de 200 pessoas e fui completamente discriminada nesse cantão. Também eles não precisam de mim, que eu não preciso deles. E aí eu vim para aqui, para Zurique, já estou com minhas clientes tudo de volta, estou feliz da minha vida, e minha vida está começando a andar de novo e sem dores. Fiz a mudança agora todinha. Sem dores, meu Deus, ninguém está agarra agora. Fiz agora a mudança todinha, só eu e dois homens, né, dois senhores, e eu consegui pendurar as minhas coisas tudo lá nos ares, está tudo pendurado, está tudo feito com os meus bracinhos, que eu estou muito feliz por isso. Quero agradecer vocês por tudo que vocês têm feito por mim esses quase 20 anos juntos, né? Porque eu sou aqui, como diz, uma das filhas mais velhas, né? Que anda por aí. E agradecer a todos pelos testemunhos. Eu tenho, não ando no dia mesmo, assim como quarta-feira, hoje eu não participo mais, porque aqui já são... É tarde e eu trabalho até tarde, mas eu vejo sempre as gravações, né? Estou sempre acompanhando, quero agradecer você e o Mário por tudo que tem feito por mim e pela minha família e desejar tudo de bom para vocês, continuação agora de uma boa semana. Todos, tá agora, agora olha, escuta, 56 anos vou fazer segunda-feira, tá? Estou agora com o peso. Eu acho que nós estamos a desafiar a lei. Se já não me reconhecem agora, imagine daqui a 10 anos, tá, minha filha? Porque daqui obrigada, a 10 anos eu estou quase voltando para o outro da minha mamãe. Um beijo grande, boa noite, fiquem bem, tá? Foi um prazer. Obrigada, amiga, obrigada. Um beijinho. Tchau, obrigada. Um beijinho para todos. Obrigada, boa noite. Obrigada. E então é incrível que vocês agora viram aqui realmente o Dani e a Maggie falar sobre os resultados que eles estão a experienciar com este produto. Eu também própria, eu lembro-me que ao final de uns 2 dias, mais ou menos, aliás, no primeiro dia, notei logo também com o uso, notei logo também muita energia a usar o adesivo e notei que dormi muito melhor logo na primeira noite, mas depois com o continuar foi realmente incrível aquilo que uma pessoa vai notando, porque o adesivo funciona de maneira diferente em cada corpo, portanto cada um sabe as suas experiências. E então eu vou agora falar um bocadinho, obrigada a vocês dois que deram aqui o vosso resultado, mas vocês provavelmente devem querer saber como é que isto tudo funciona. Então eu vou começar por partilhar aqui o meu ecrã para vos mostrar então daquilo que nós estamos a falar. Estamos aqui, então um segundo, vamos lá. Vamos aqui ver, depois façam-me aí sinal se já me estão a ver aqui o meu ecrã. Sim? Ok, já estou a ver que sim. Muito bem, então, o que é o produto que nós estamos aqui a falar? Está aqui nesta caixinha, portanto, é este adesivo aqui, este mini adesivo, aliás, o meu está mesmo aqui, conseguem-no ver? Aqui mesmo que eu hoje coloquei-o aqui. Nós podemos colocá-lo em qualquer parte do corpo, mas antes de mais eu vou-vos explicar realmente aquilo que nós vamos aqui falar. Porque de todos os resultados que nós falarmos agora aqui, vocês também ouviram falar de pessoas das dores, da energia, do sono, mas também, por exemplo, a nível de pele, aquilo também é fantástico, porque se a pessoa tem uma pele assim como está aqui intoxicada a nível da adolescência, é porque precisa fazer uma desintoxicação e as nossas células estaminais reconhecem qual é que é o nosso problema e vão atuar em conformidade com
a nossa necessidade, no caso desta rapariga aqui, esta menina, foi a nível do acne. A nível da cicatrização também é fantástico, vocês têm aqui uma, realmente uma grande diferença de uma cirurgia após 5 meses, de como é que está praticamente, ela acelera muito na recuperação de cicatrizes. Também aqui problemas de corpo, a nível do rejuvenescimento, lá está, nós falámos aqui, temos uma imagem de uma pessoa ao final de 42 dias e ao final quase de um ano, a diferença que existe a nível da pele, lá está, porque as células vão trabalhar também a nível do nosso rejuvenescimento. A nível do cabelo, nós também já tivemos aqui a oportunidade de falar com alguns colegas que notaram grandes diferenças no cabelo, lá está, aqui também temos alguns resultados a nível também do cabelo voltar novamente a nascer, onde não existia cabelo, o cabelo ficar mais forte e crescer mais rápido. Por psoríase, que hoje em dia acho que é um dos grandes maus da população, muita gente, nós todos conhecemos alguém que sofre deste problema, e pronto. Isto falando porquê? Porque nós estamos aqui a falar de células estaminais e de elevar as nossas células estaminais, e o que é um facto é que as nossas células estaminais, elas são as responsáveis e são as nossas células reparadoras do nosso corpo, porque elas têm a capacidade de se transformarem em qualquer célula do nosso corpo. Uma célula estaminal transforma-se numa célula dos ossos, numa célula dos órgãos, numa célula do sistema cardiovascular, transforma-se em qualquer célula. E quanto menos atividade as nossas células têm, mais rapidamente nós vamos envelhecer e, por consequência, mais lentamente nós também nos curamos. Ou seja, basta nós analisarmos, por exemplo, uma criança ou um bebê, elas nascem com muitas células estaminais, ou seja, têm muita abundância de células estaminais. Então, o que é que acontece? Sempre que uma criança, por exemplo, se magoa, ou tem um corte, ou parte um osso, a recuperação de uma criança é muito mais rápida do que uma pessoa em fase adulta, porque com o passar dos anos nós perdemos as nossas células estaminais, perdemos a atividade das nossas células estaminais. Porquê? Porque a partir dos 35 anos de idade nós perdemos mais de metade das nossas células estaminais, isto é realmente um problema, e aos 60 anos de idade nós perdemos mais de 80% das nossas células. Então é normal que nós começamos a acordar mais cansados, a começar a dormir mal, a começar a notar que a memória não está tão boa como antigamente. Portanto, dizemos que isto é da idade, é da idade. É da idade, claro que sim, porque nós vamos perdendo as nossas células estaminais e a nossa atividade das células estaminais. E então, com o uso deste adesivo aqui, o que é que vai acontecer? Ela vai ativar e vai também elevar as nossas células estaminais. Isto é um adesivo não transdérmico, ou seja, ele não passa nada para a corrente sanguínea. Ou seja, agora vocês perguntam, então se não passa nada para a corrente sanguínea, como é que é possível ele fazer isto? Então, o adesivo em contato com a nossa pele, ele vai emitir um sinal que vai através de um peptídeo, que é um peptídeo que é o GHK, e este peptídeo de cobre, ele vai ativar as nossas células estaminais através da fototerapia. Ou seja, para vocês entenderem melhor como é que funciona, basta vocês pensarem um bocadinho que quando nós apanhamos sol, não é? Quando o nosso corpo apanha sol, o nosso corpo e o sol emite uma frequência de luz na nossa pele. E esse sinal vai fazer com que o nosso corpo produza vitamina D, certo? Por isso é que dizem que é bom nós apanharmos sol, porque ajuda a produzir vitamina D. Então aqui a terapia deste adesivo é a mesma coisa, ou seja, aqui nesta parte branca que vocês estão aqui a ver, ele é composto por nanocristais orgânicos, e estes nanocristais em contato com a nossa pele é que vai emitir uma luz de frequência e vai então ativar e estimular as nossas células estaminais, que por sua vez vão reparar, regenerar, restaurar e rejuvenescer todo o nosso sistema cardiovascular, todo o nosso sistema imunitário, vai elevar o nosso sistema imunitário e vai fazer com que o nosso corpo comece a trabalhar por prioridades, ou seja, nós ouvimos aqui falar, muitas pessoas a falar que notaram que tiveram menos dores, notaram que tiveram mais energia, que dormem melhor, etc. O que é que acontece? Ele, se calhar, isso era as prioridades que essa pessoa tem. Mas, por exemplo, vamos imaginar que há uma pessoa que está a usar o adesivo já há algum tempo e que ainda não sente alguns resultados logo nos primeiros dias, é normal que primeiro ele esteja a trabalhar numa fase de prioridade, em algum órgão interno que não se sente, e só depois então é que vai trabalhar a nível de outras situações que a pessoa tenha. Por isso é que é uma incógnita, nós nunca sabemos o que é que as nossas células estaminais estão a trabalhar, o que é que elas estão a fazer como prioridade, e cada resultado é um resultado, e por isso é que eu adoro sempre ter testemunhos de pessoas aqui a compartilhar connosco. Então, como é que se usa o adesivo? O adesivo usa-se durante 12 horas, ou seja, o melhor é usar durante o dia,
Portanto, ao acordar, nós colocamos, depois nós fizemos a nossa higiene pessoal, colocamos o adesivo durante 12 horas e à noite, antes de ir para a cama, retiramos o adesivo e descansamos essas 12 horas seguintes. Os locais onde se deve colocar o adesivo pode ser em qualquer parte do corpo. Vocês viram que eu hoje tenho o meu aqui, certo? Mas nos estudos que foram feitos, quando foi lançada esta tecnologia, os estudos foram feitos em pessoas que usaram o adesivo ou atrás do pescoço, ali na C7, ou então abaixo do umbigo, porque é onde passa a nossa energia vital do nosso corpo. Portanto, podem colocar nessas duas zonas, podem colocá-lo diretamente no sítio da dor, se tiver uma dor no joelho ou no ombro, podem colocar diretamente no sítio da dor ou podem colocar onde vocês quiserem, porque assim que ele tiver em contato com a pele, ele ativa-se logo. Muito importante beber muita água para que o adesivo funcione corretamente e depois também o recomendado é, há pessoas que sentem logo resultados ao final de uma semana, ao final de 3, 7 dias, a pessoa sente logo resultados, nem que seja em dormir melhor, nem que seja em ter mais energia. Depois há pessoas que pelo menos com um mês do uso do adesivo, essas sim têm que sentir resultados, até porque a empresa dá uma garantia de devolução de 30 dias, ou seja, se ao final de 30 dias a pessoa não sentir qualquer resultado com o uso do adesivo, a empresa dá uma devolução de 100% do vosso valor. Então não há risco nenhum em vocês usarem pelo menos durante 30 dias o adesivo para ver os vossos resultados. Agora, como é que o adesivo funciona? Não é só durante 30 dias, não dá tempo, durante 30 dias vocês notam logo diferenças, mas se depois deixarem de usar, é normal que se calhar o desconforto ainda volte novamente a aparecer. Porquê? Porque nós necessitamos pelo menos de um mês de uso do adesivo por cada 10 anos de vida. Ou seja, por exemplo, eu tenho 42 anos, então eu necessito no mínimo 4 meses do uso do adesivo para que eu note realmente, para que as minhas células voltem a regredir, para que eu volte a rejuvenescer as minhas células. E depois então realmente então eu estou preparada e já fiz o meu processo de retrocessão da idade. Agora, o que é que acontece, por exemplo, se ao final de 4 meses eu decido deixar de usar o adesivo? Não tem problema nenhum, eu posso deixar de usar, como posso também continuar. Eu vou continuar, como é óbvio, mas se eu parar de usar o adesivo, o meu processo de envelhecimento começa novamente, ou seja, eu tive 4 meses a regredir e a fazer com que as minhas células terminais rejuvenescessem para que pudessem tratar realmente de todas as necessidades que o meu corpo tenha. A partir do momento que eu paro, não interessa, a lei normal da vida começa novamente e o meu processo de envelhecimento retorna. Se eu continuar a usar sempre o meu adesivo de ativação de células terminais, eu vou estar sempre a regredir na minha idade das células terminais, ou seja, é possível haver uma regressão das células terminais até aos 25 anos de idade. Imaginem o que é vocês estarem no vosso corpo de 50, de 60 anos, de 70, de 80, de 40, não importa, mas terem células terminais com idade de 25 anos. O que é realmente incrível é que nós vamos todos envelhecer, como é óbvio, mas se nós pudéssemos envelhecer com qualidade de vida, eu acho que é isso que nós pretendemos. Então, resumindo aqui, para que é que serve o adesivo e quais são os sintomas mais rápidos que a pessoa necessita, que a pessoa sente? O alívio rápido da dor, dormir melhor, e o dormir hoje em dia dos maiores casos que as pessoas têm de dificuldades em dormir. Eu acho que hoje em dia uma pessoa que não durma bem, é impossível andar bem durante o dia, depois vai faltar energia, então também vai dar energia, vai dar vitalidade, vai melhorar o aspecto da nossa pele, do nosso cabelo, vai reduzir inflamações, porque se nós temos algum problema de pele ou alguma dor, alguma coisa, é uma inflamação que o nosso corpo tem, vai ajudar na rápida cicatrização de feridas, ajuda numa melhor clareza mental, no melhor também desempenho desportivo. Para quem pratica muito desporto, vai notar muito mais resistência e muito mais recuperação rápida a nível do desporto e a nível de pessoas que fazem realmente um desporto muito elevado ou mesmo moderado. Agora, falando aqui da empresa que fornece este adesivo, é a LifeWave. A LifeWave foi fundada em 2004 por esse senhor que aí está, o David Schmitz. Ele é o CEO, o fundador e o visionário desta empresa, e é realmente uma pessoa incrível. É ele que tem toda a tecnologia, ele que desenvolve toda a tecnologia e que realmente decidiu fundar a LifeWave em 2004. Quais são os pontos fortes da empresa? É que nós não temos concorrência, porque isto é um produto único, é um produto exclusivo e é um produto patenteado. Ou seja, ao ser um produto patenteado, ele não tem qualquer concorrência, porque ninguém pode copiar. Aliás, eles têm mais de 90 patentes na área da ciência regenerativa. Depois, a empresa tem escritórios nos Estados Unidos, tem escritórios no Taiwan,
No Japão e na Europa, nós somos abastecidos pelo escritório, pelos armazéns e pela fábrica da Irlanda. Depois, um facto interessante, que a empresa, nos últimos 8 anos, ela tem se mantido sempre numa faturação média de 20 milhões de dólares ao ano, mas o incrível que eu gosto de falar é que de 2020 para 2021, ela passou de 20 milhões para 280 milhões de faturação e tem sido lá para cá um boom, uma coisa maluca dos Estados Unidos para o resto do mundo inteiro devido ao lançamento deste produto X39, porque a empresa já tinha alguns adesivos também na área da acupuntura e da fototerapia, mas quando lançou o adesivo do X39 que ativa as células staminais, isto realmente foi uma grande descoberta em todo o mundo, o uso deste adesivo. A LifeWave é uma empresa de biotecnologia e depois também utiliza o marketing de rede como modelo de distribuição, ou seja, vai diretamente da fábrica para o consumidor e por isso ele não é vendido em lojas. Só para vocês perceberem aqui as diferenças do marketing tradicional para o network marketing, é que no mercado tradicional em que vocês vão a uma loja e compram um produto, até que o produto chega à loja, ele passa por uma série de intermediários, nomeadamente os grossistas, os retalhistas, a publicidade, internet, tudo o que passa ali em que vão deixando dinheiro por esse lado. É normal que depois o produto na loja chegue a um preço muito mais elevado devido ao valor que se gasta nesta quantidade de intermediários. Como o produto vem diretamente para do fabricante para as nossas mãos, quer dizer que vem através do marketing de rede, do network marketing. Então, quer dizer que não há esses intermediários todos e nós conseguimos comprar o preço a um preço muito mais acessível. Porque se este produto fosse vendido em lojas, eu garanto-vos que o preço era mais de 10 vezes ou 20 vezes superior àquilo que ele é agora e era completamente impossível ser distribuído nessa cadeira. E então eu fico muito feliz de ser distribuído em marketing de rede. Agora, qual é que é a forma mais fácil de nós partilharmos este produto com outras pessoas, tal e qual como eu estou a fazer aqui com vocês? É através de nós partilharmos os nossos resultados com outras pessoas, porque quando nós gostamos de uma coisa, o que é que nós fazemos? Nós partilhamos com outros. Nós, quando gostamos de um filme, quando vemos no cinema, nós quando gostamos de um restaurante, o que é que nós fazemos de forma genuína? Nós partilhamos isso com outras pessoas, mas eu acredito que o cinema não vos vai dar uma comissão por vocês partilharem o filme que gostaram com o vosso amigo, o restaurante também não vos vai pagar por vocês recomendarem aos vossos amigos que gostaram daquele restaurante. E então o incrível é que com o marketing de rede nós somos pagos por partilhar os nossos resultados com outras pessoas. E aqui na LifeWave nós temos 6 formas de ganhos, e eu já vos vou falar aqui mais à frente de cada uma delas pormenorizadamente, que eu acredito que vocês que estão interessados não só em usar o produto, mas quem sabe se vocês podem usar o produto e se podem realmente também ganhar algumas comissões por recomendar a outras pessoas, quem sabe vocês podem ter o vosso produto grátis ou mesmo até começar com um rendimento extra. Hoje em dia eu acho que por muito ou pouco seja, é sempre bem-vindo. E então, como é que vocês podem adquirir este produto que aqui está na minha mão? Cada embalagem de 30 pensos, estão a ver, ele traz 30 pensos aqui dentro, estão 30 unidades, é para uso mensal, para um mês, porque é para usar todos os dias durante 12 horas o adesivo. Então este produto, custo de venda ao público, custa $149.95, está bem? Se vocês fizerem, se estiverem registados na empresa, se registarem-se na empresa, vocês vão comprar o produto a $99.95 e vão vender a $149, quer dizer que ganharam $50 na venda de cada embalagem deste produto. Depois, vocês também podem, se quiserem, se tornarem clientes preferenciais ou podem também fazer clientes preferenciais. Se vocês não quiserem fazer rede, não querem vender a ninguém, querem só ser um cliente preferencial, vocês vão comprar este produto a $99.95, têm que fazer um registro para poderem comprar e para poderem ter um login para depois futuramente poderem fazer compras. E sempre que vocês fizerem também clientes preferenciais, a empresa paga-vos $20, ok? Isto é a primeira forma de nós ganharmos de vendas de retalho. Depois, para quem quer fazer rede ou quem quer comprar uma quantidade superior de produtos, né? Foi o meu caso, eu comprei logo um pacote que trouxe várias unidades deste produto aqui, porque era um para mim, para o meu marido, para os meus pais, outro para alguns amigos que já me tinham pedido, e eu fiquei logo sem praticamente embalagens para poder vender. E então eu comprei logo um pacote de produtos e a empresa diz-nos que se nós comprarmos
E se nós recomendarmos também aos nossos amigos que comprem logo uma quantidade superior de produtos, nós temos o bónus de introdução de produto. E então, cada pacote dá-nos um bónus. Por exemplo, o pacote, vou dar aqui um exemplo para vocês estarem a ver aí, onde diz o pacote Gold, que é o terceiro pacote que vocês veem aí, o pacote custa $499, traz 5 embalagens deste produto aqui, ou seja, só sai a $99 cada um, mas por cada pessoa que vocês tenham na vossa equipa que também compre este pacote, vocês recebem, a empresa paga-vos a vocês, agradece por vocês terem trazido uma pessoa que comprou esse pacote e a empresa paga-vos $100 por vocês terem pessoas que compraram pacotes de produtos. Depois vou só chamar aqui a atenção para os últimos dois, o da esquerda, o Platinum e o Diamante, o pacote Diamante. Eles têm uma diferença que é, mesmo que eu não tenha esse pacote, que eu nunca tenha comprado esse pacote, por exemplo, mas se eu tiver alguém na minha equipa que compre esse pacote, por exemplo, no da esquerda, no Platinum, se eu não tiver o pacote, a empresa paga-me $150, mas se eu comprar o pacote antes de ter alguém na minha equipa que compre, em vez de me pagar $150 de comissão, paga-me $300, e no pacote diamante, em vez de me pagar $200, se eu te comprar o pacote antes, a empresa paga-me $500 por cada pessoa da minha equipa que compre o pacote diamante. O pacote diamante custa $1.599, são mais ou menos €1.599, mais os impostos e as taxas, e traz 19 embalagens deste embalagem de 30 pence do X39. Eu posso dizer que o meu pacote de diamante, eu acho que aquilo voou numa semana, ou seja, numa semana fiquei logo sem produto, porque toda a gente à minha volta queria comprar os produtos. Então, continuando, o próximo bónus é o bónus de binário. E no bónus de binário, como é que funciona? Vocês começam a recomendar a ter outras pessoas na vossa equipa que também querem fazer venda destes adesivos, porque vai começar a haver muita gente que vai-vos começar a perguntar e vai-vos começar a perguntar como é que podem comprar, e vai haver pessoas na vossa equipa que vão também começar a recomendar a outras pessoas. E o que é que acontece? Sempre que nos planos de binário nós temos duas equipas, que é a equipa da esquerda e a equipa da direita. Então o que é que vai acontecer? Sempre que alguém compra, por exemplo, uma embalagem de X39, esta embalagem vale 77 pontos, ou seja, custa $99, mas a nível de uma moeda interna que a empresa tem, ele vale 77 pontos. Então, o que acontece? Sempre que todas as pessoas da minha equipa, as pessoas que eu coloquei, as pessoas que elas colocaram, as pessoas que o meu patrocinador também coloca, todo esse volume, sempre que uma das minhas equipas faz 660 pontos de um lado e 330 pontos do outro, portanto são algumas caixinhas, destas são muito poucas, sempre que isso acontecer, isto pode acontecer ao minuto, pode acontecer à hora, pode acontecer ao dia, depende do volume da vossa equipa, mas sempre que isso acontecer a empresa paga-me, quer dizer que eu fiz um ciclo e a empresa paga-me $50, está bem? Portanto vocês podem ganhar várias vezes $50 ao minuto, à hora, ao dia, depende depois do volume, depois ao final de uns tempos da vossa equipa começar a crescer, vocês vão ver que isto é um bónus que realmente é incrível e tem um teto. O que é que quer dizer com o teto? Quer dizer que é um bónus que tem um teto semanal de $26.000 por semana. Portanto, vocês podem ver que eu estou a dizer isto porque é normal que muitas das vezes ultrapasse esse valor de semanal. Portanto, é um bónus que é $50 por cada ciclo que nós fazemos, 660 pontos de um lado e 330 pontos do outro. Continuando para o outro bónus, é o bónus de liderança, ou seja, neste bónus de liderança tem a ver com o bónus anterior, ou seja, vamos imaginar que no bónus anterior eu tenho uma pessoa que convidei para a minha equipa e essa pessoa, por exemplo, no bónus anterior está a ganhar por semana $1.000 ou €1.000 de comissões por semana. Como ela é meu primo nível, quer dizer que eu a coloquei diretamente no negócio, quer dizer que a empresa vai-me agradecer de eu ter ajudado a Maria ou o Manel, não importa, a ganhar os $1.000 no bónus do binário, quer dizer que a equipa dela está a produzir, está a crescer, e por ela ter ganho os $1.000 no bónus anterior, a empresa vai-me agradecer e vai-me pagar 25% sobre os $1.000, ou seja, são €250. Então, o que é que eu quero dizer? É normal que eu queira ter muita gente a ganhar $1.000, $5.000, $100.000, $100, não importa, que as pessoas, todas as pessoas que eu trouxe diretamente para o negócio que estejam a ganhar dinheiro no bónus anterior, eu vou ganhar 25% sobre o valor que elas estão a fazer. Tal e qual como elas, quando também têm pessoas na equipa dela que também estão a ganhar no bónus de
seminário, elas vão ganhar sobre as pessoas delas 25%. E eu também vou ganhar sobre essas pessoas, porque essas pessoas são diretas delas, mas são o meu segundo nível. E sobre o meu segundo nível eu ganho 20%. E sobre o meu terceiro nível eu ganho outros 20%. Estou entendendo? Portanto, aqui ganhas até ao terceiro nível 20%, 25%, 20% e 20%. Portanto, o que queremos é o quê? Queremos é que ajudar muitas pessoas lá no outro bónus a ganharem muito dinheiro, porque aqui não há limite, aqui não há teto. E muito bem, agora perguntam vocês, então Carla, como é que eu posso começar? Então aquilo que eu vos recomendo é que pelo menos vocês registrem-se e tornem-se ou distribuidor ou cliente preferencial. Para ser distribuidor vocês têm que fazer só uma inscrição e o valor para ser distribuidor, não comprando qualquer tipo de produto, são $25.95. No entanto, se vocês comprarem um produto, um pacote, daqueles pacotes que eu falei lá atrás, a taxa dos 25%, dos $25 não é cobrado, portanto é só cobrada a taxa dos $25 para o caso de vocês não comprarem numa fase inicial nenhum produto. Depois disso vão ter acesso a um login, a um user, uma password para fazerem login no vosso escritório virtual, vão ter acesso a uma aplicação no vosso smartphone que se chama InTouch. Vocês podem baixar a aplicação, mas depois para conseguir entrar têm que ter o user e a tal password. Têm até 35% de desconto na aquisição dos produtos, ficam posicionados naquela rede de binário, vão ter acesso a ferramentas de marketing, ao nosso sistema de formação, aos nossos grupos de apoio e por aí fora. Temos também um back-office, que é o nosso back-office de equipa, onde nós também temos os passos todos para o sucesso, para toda a formação de como é que se inicia neste negócio e, portanto, é realmente incrível. Antes de mais, eu quero agradecer a todos por estarem aqui connosco nesta conferência. Portanto, se tiverem aqui alguma dúvida, falem com a pessoa que vos convidou para estar aqui hoje, que ela vai esclarecer tudo aquilo que nós falámos e, portanto, a mim cabe-me despedir-me, dizermos que estamos cá novamente na próxima semana, na próxima quarta-feira, às 9:30 da noite, nós estaremos cá mais uma vez para partilhar com vocês os nossos resultados deste produto. Agora o meu conselho é, independentemente do negócio, usem o produto, tenham os vossos resultados e partilhem connosco os vossos resultados, ok? Por mim é tudo, obrigada, uma boa noite, um beijinho e vemos na próxima semana. Tchau, tchau!